Eu vim aqui fazer um passeio no deserto com um grupo. Comprei com antecedência, é o dia inteiro de caminhada, 15 quilômetros. Eu tava super empolgada, ontem fui dormir cedo, porque o ponto de encontro era às 6 da manhã no ponto de ônibus. Então eu coloquei o despertador para 5:30. Não sei que erro que deu, que o celular não tocou, ou eu dormi muito profundamente, o que nunca aconteceu. Acordei 6:09, desesperada. Perdi, liguei lá, o ônibus já tinha saído, eu tive que acordar meu namorado aos berros. Ele, coitadinho, também teve que acordar às 6 da manhã, mesmo que ele não ia participar da caminhada. Saí, nem lavei o rosto, não escovei o dente, tô aqui, ó, do jeito que eu acordei. Esqueci de pôr desodorante, eu tive que ficar perguntando aqui pras pessoas do grupo quem tem desodorante, imagina o mico. E no fim consegui alcançar o ônibus, mas nossa, que estresse que foi essa manhã. Ainda bem que eu consegui, que eu tô aqui nessa vista maravilhosa. Ai, que dia. Tem muito estrangeiro aqui, tem poucos israelenses. E olha isso, eu já peguei, escorreguei. E caí, ó, tá sangrando. Tá doendo um pouco, mas na hora eu fingi que não aconteceu nada. Fiquei com vergonha e fingi que eu sou fina, disfarcei, mas tá doendo. É incrível que em Israel tem de tudo. Tem deserto. Lá em Tel Aviv tem praia, tem até neve se você quiser esquiar no inverno. Tem também natureza verde. É um país tão pequeno, mas tem todo tipo de vegetação. Só acabei de subir, escalar aqui uma subida muito difícil. Olha o pessoal aí que ainda tá, não terminou. Tô acabada, tá escorrendo suor, mas olha, acho que valeu a pena. Não parece que eu tô na lua? Uma das coisas mais legais de imaginar é que tá sempre se transformando, acho, essa paisagem, né? Porque as pedras caem e vai se esculpindo um deserto cada vez diferente. No passado era diferente, no futuro também vai ser. E é incrível poder presenciar esse momento único, né? Que é o deserto aqui, agora, desse jeito que é, que não vai ser mais. Então é isso, acabou o passeio, tô bem cansada, começamos cedo, às 6 da manhã, agora já são 3:30 da tarde. Como é bom, né, ter saúde, poder usar meu corpo para dessa forma conhecer uma nova parte de Israel, ver o mundo de outro ponto de vista, poder escalar as montanhas do deserto. E é isso, se você gostou, me deixa um like, continua acompanhando o meu canal para ver outras aventuras minhas aqui por Israel.